Olá, galerinha, bom dia. Hoje, quinta-feira santa, eu resolvi fazer uma torta de sardinha para o almoço. E sempre que eu posto minhas receitas, as pessoas ficam pedindo. Sempre que eu posto alguma coisa, as pessoas ficam pedindo a receita. E eu resolvi gravar. As quantidades vai estar aí na descrição do vídeo. Aqui tem ovos, amido de milho, maisena, leite, óleo e fermento. Bati a massa da torta. Bati a massa da torta. Aqui é o recheio. Tem cenoura ralada, tem cebola, tomate, pimentão, coentro porque eu sou nordestina, então eu uso coentro quase em tudo aqui em casa. Então, cebola, né? Não sei se eu já falei. Sal eu não coloco aqui, eu coloco na massa. A descrição, a receita vai estar toda lá no vídeo. E 2 sardinhas em lata. Quem gostar de mais, coloque. Eu não coloco, eu acho o gosto da sardinha em lata muito concentrado. Então, para mim, 2 já é o suficiente. Eu tô gravando assim rapidinho, né? Mas a massa, vocês perceberam que é uma massa de liquidificador. Dá uma espalhadinha, né? Uma espalhadinha. Coloca o recheio. Coloca o recheio. Passe de mágica já está colocado. Olha, Leonília, lá no Ceará, para você fazer amanhã. E coloca o restante da massa por cima. Prático, rápido. Leonília, Maraísa, abração. Deixa aí os likes de vocês, minha nação nordestina. Amanhã tem a receita da malaçada. Olha, Maraísa, Leonília, para vocês fazerem amanhã. Dá uma espalhadinha e leva para assar. Lembrando que essa massa aqui, né, vocês podem fazer com frango, mas eu tô fazendo com sardinha, porque hoje é sexta-feira, quinta-feira santa, e nós católicos não comemos carne, tá? Leva para assar em fogo no pré-aquecido, 180 graus. Pré-aquecido, 280 graus, aliás. Leva para assar. Eu deixei aí uns 5 minutinhos, 10 minutinhos. Leva para assar. Quando assar, eu volto para mostrar como foi que ficou. Aí, galera, ela já tá quase assada. Ela agora doura só. Vai dourar um pouquinho. Tá? Ela já tá quase assada, um cheirinho de torta que dos deuses, gente. Se eu tivesse deixado o forno pré-aquecido 10 minutos, eu liguei 5 minutinhos antes, ela já estaria assada. Mas ela vai dourar